Salve, salve, mais um vídeo da Futiliga e hoje, na verdade, já se inscreve aqui no canal porque a gente tá muito perto de 200 mil, então já se inscreve aí pra fazer parte da família de chuteira e também já me segue no Instagram e segue a Futiliga e compartilha esse canal com todo mundo pra gente chegar logo aí nesses 200 mil e deixar essa família gigante. No vídeo que eu fiz das chuteiras mais baratas do mercado, um vídeo que bombou, teve muito comentário aí pra eu fazer das chuteiras mais caras do mercado, então é isso que eu vou fazer hoje, porque eu leio todos os comentários. Então o que eu vou fazer é entrar em todos os sites, tipo de todas as lojas online e de todas as marcas, e ver qual a chuteira mais cara de cada site. Depois eu faço um ranking das chuteiras mais caras. Eu vou fazer primeiramente de chuteira de campo, e aí vocês comentem se vocês querem chuteira de society ou chuteira de salão ou qualquer outra coisa. Bom, vamos começar aqui com o Netshoes, já procurando chuteiras. A gente já coloca aqui no futebol de campo, porque é o que a gente vai ver hoje, e já vamos filtrar para maior preço. Cara, é um Mizuno. Não sabia que a Mizuno era tipo cara assim. Na verdade, eu não... Nossa. Bom, pra minha surpresa, a gente vê aqui que a chuteira mais cara da Netshoes é uma Mizuno Morelia Made in Japan 2. Aqui ele fala que a chuteira Mizuno Made in Japan é perfeita para boleiros que amam chuteira clássica. Realmente, porque essa chuteira, ela parece muito com chuteira clássica. Aquelas chuteiras antigas, usadas antigamente e tal. Olha aqui, tipo, o solado, ele é diferente. Feita em material sintético, o que eu acho que esse site está enganado, porque pelo que eu sei... Essa chuteira Morelia 2, principalmente esse Made in Japan, ele tipo, um dos conceitos dele é que ele é feito de couro, feito no Japão e feito de couro mesmo. Então tipo, eu acho que não é sintético, é couro puro. Eu acho que talvez esse site se enganou. Aqui tá a descrição, tipo, pô, tudo que eu falei lá, material tal, tipo de campo. Uma avaliação de clientes 5 estrelas. O que, tipo, pô, tudo bem. Melhor chuteira que já usei. Usei durante rigoroso inverno. O que, tipo, estranho, porque aqui não neva, não faz nada. Tipo, então não importa, né? E me surpreendi positivamente. Leve, ótima qualidade. Quanto ao custo-benefício alto, mas dura bem. Dura bem porque eu acho que ela é feita de couro. Eu acho, tipo, não tô afirmando, mas eu acho que é. E, pô, o que você usou no inverno, eu não sei. Bem que ele mora em Novo Hamburgo, então o inverno de lá deve ser... forte. Aí uma avaliação falando bem, Mizuno Morelia 2 Made in Japan em primeiro lugar com R$1.200. Vamos aqui para o próximo, que é, tirar esse aqui, que é a Centauro, e vamos fazer o mesmo esquema, digitar chuteiras e a gente vê quais que são as mais caras. Vamos aqui para baixo para o modalidade campo. A chuteira de maior preço aqui da Centauro é uma Predator. Vamos ver qual Predator que é. O que, rei, ih, cara, tipo, eu não sei se essa é uma Predator que vale a pena esse preço não, porque esse preço normalmente é o preço de chuteiras da Predator sem cadarço, e nesse caso ela é com cadarço, então eu acho que ela tá mais cara do que ela deveria ser. Aqui embaixo a gente vê informações do produto, que é tipo material sintético e tal, tem aqui posição do jogador meio de campo, que varia, né, você pode usar tipo pra qualquer posição essa chuteira aí. Vamos ver, tecnologia, Prime Knit, que é tipo o Fly Knit da Adidas, Control Skin, que é, tipo, é bom para você jogar em qualquer condição, Control Frame, então quer dizer que tipo, como tem essas três tecnologias, quer dizer que é uma chuteira linha 1, então tipo, tudo bem, o preço é assim caro mesmo para chuteiras linha 1, só que tipo, deveria ser um pouco mais barato porque ela é com cadarço e as chuteiras sem cadarço é um pouco mais cara. Tem aqui as avaliações, tipo, nota 5 de 5, tamanho ideal, confortável, tipo, qualidade alta, pá, tudo mais. E teve duas avaliações, mas ninguém escreveu tipo um textinho legal, só recomendaram. E foram duas avaliações que os caras se intitularam Sou Profissa. Tem que ser bem humilde para se intitular Sou Profissa. Então Adidas linha 1 com cadarço, também não é o último pack, depois desse aí lançaram novas cores. Mas enfim, essa é a mais cara da Centauro, que é a Adidas Predator, que fica em segundo lugar com o preço de, nem vi o preço direito, de R$1.030. Agora vamos para o próximo site, que é o Foot Fanatics. E vamos fazer a mesma parada. Chuteiras. E aqui na chuteira de campo a gente vê pelo maior preço. E... é uma, é tipo, são três chuteiras diferentes até agora. Cada site tem uma chuteira mais cara diferente, de marcas diferentes. E aqui no Foot Fanatics é uma chuteira Puma One 18.1, o que eu achei um pouco caro, porque já lançou a nova, tipo, a nova versão da Puma One, que é a 19.1, e tá tipo, sei lá, uns R$100 mais caro com certeza.
Então, tipo, por R$100 a mais você compra um modelo totalmente novo. A gente vê aqui que não tem nenhuma avaliação do produto, então eu vou escrever uma avaliação. Vou ser o primeirão a escrever hashtag família de chuteira. Foi? Muito obrigado, sua avaliação foi enviada com sucesso. Pedimos por gentileza aguardar até 48. Ah, os caras não vão aprovar. Não vão aprovar. Ó, vou deixar o link desse bagulho aqui na descrição. Vocês enviam lá, tipo, várias avaliações. Hashtag família de chuteira, hashtag família chuteira, futiliga, sei lá. Várias coisas que vocês quiserem. Porque uma hora os caras vão ter que aprovar. E aí, tipo, vai aparecer lá hashtag família chuteira nas asas. Ou, tipo, os caras não vão aprovar. E aí a gente vai fazer isso de besta. Só que não custa tentar. Então, tipo, enche lá, tipo, de avaliação. Hashtag família chuteira. Nesse link que eu vou deixar aqui na descrição. Vamos pro próximo site, que é agora sites de marcas. Que primeiro vamos começar com a Nike. E já vamos procurar chuteiras. Como sempre, vamos ver aqui de campo. E a gente vai pelas chuteiras mais caras, porque hoje a gente está ostentando. A chuteira que a gente vê aqui da Nike mais cara é uma Mercúrio. Na verdade, tipo, essa aqui tá com promoção, essa aqui tá com promoção, essa aqui tá sem promoção. Então essa é a mais cara de todas. Vamos ver, a gente viu que, tipo, tem três cores e é das três cores. Essa aqui é a mais cara, que é o último pack. Esse aqui é o pack Game Over. A gente vê os detalhes que são, tipo, todas as tecnologias, o Dynamic Fit, o Cristiano Ronaldo e o Mbappé que usa. O tamanho foi avaliado regular e apertado, tipo, tem gente que fala que a Mercúrio realmente é apertado porque ela, tipo, é aquela chuteira que ajusta muito no pé, então, tipo, é difícil de colocar. Pra quem tem pé largo fica meio apertado mesmo. É, corro o campo inteiro. Esse aqui eu não entendi uma palavra do que esse cara escreveu. Esse aqui, olha esse aqui, minha ideia é muito fera. Quem escreveu foi Ganso de São Paulo. Paulo Henrique Ganso foi lá comprar a chuteira dele e escreveu uma avaliação, tipo, legal, eu sou o Ganso. E entrou em primeiro lugar, porque tá em R$1.600 e é a mais cara de toda até agora. Então, tipo, Mercurial está em primeiro lugar. Agora vamos para o próximo site, que é a Adidas. Olha aqui, na verdade aqui tem vários tipos diferentes, que são campo SG, que são gramas naturais, que acho que é tipo os gramados mesmo. Aqui o FG, que é gramas baixinhas e campos firmes. Aí tem o Society, que é a grama sintética. E o gramado artificial, que é tipo grama artificial, que eu não sei qual é a diferença de grama artificial para Society. Para mim era a mesma coisa, mas aparentemente não é. Eu escolhi aqui o campo natural, grama natural. E por preço mais caro. O preço mais caro da Adidas, olha só, é uma Copa Midi. Pô, cara, esse aqui também me surpreendeu, hein? Eu achei que ia ser um desses modelos novos, mas não é. É uma Copa Midi, tipo, essa chuteira, ela é meio antiga. Porque, ó, por exemplo, já saiu a nova Copa, que é... Cadê? Essa aqui, essa é a nova Copa 19. E essa aqui não é a Copa 19, tipo, é uma outra Copa que, se eu não me engano, já saiu faz um tempo e é a mais cara. E é uma chuteira que é bem diferente, porque ela parece aquelas chuteiras de basquete, porque ela é um pouco mais alta do que o normal, tipo, além de ela ter, tipo, a botinha, aqui ela é, tipo, mais alta, sabe? Ela é bem robusta, ela tem cara de ser meio pesada. Deixa eu ver se tem aqui o peso dela. É uma descrição até em inglês, a parada, tipo... Não é nem em português, mas não tem o peso dela. Mas ela tá aí entre os primeiros lugares. Então, tipo, Copa Midi está entre os primeiros lugares. O que, tipo, pela minha surpresa, porque da Adidas eu tava esperando uma outra chuteira. Tipo, essas mais, tipo, Adidas X ou até a nova Copa mesmo. E agora a gente vai no site da Puma e chuteiras. E vai ver qual que é a mais cara da Puma. Que a gente já vê... Que são as novas Puma, essa aqui não, essa aqui é a nova Future. E o maior preço aqui é a Puma One, a nova Puma One. E o segundo maior preço é a velha Puma One. Tipo, a Puma Future não está como o maior preço. Na verdade, a Puma Future está aqui e não tem a linha 1 da Puma Future, só tem a linha 3. Enquanto a linha Puma One tem a linha 1
Pô, não sei por que eles não vendem a linha 1 da Puma Future, ou se já acabou, né? E é mais barata do que eu imaginava. Eu achava que era um pouquinho mais caro, mas ela, tipo, é barata. Que fala, tipo, seja o número 1 em gols com a chuteira de campo Puma One 19.1. Produzida em couro, era de couro. Isso aí, tipo, é uma coisa que eu já sabia. Oferece alta durabilidade porque é de couro e suporte para os movimentos, além de contar com parte de tecido. Fica aí no último lugar com uma chuteira mais cara, não chega nem a ser R$1.000, o que é barato, entre aspas, comparado às chuteiras mais caras, tipo, das outras marcas e dos outros sites. E se você curtiu esse vídeo, não esquece de dar o like, comenta aqui se você já usou alguma dessas chuteiras, se você acha boa, se você acha ruim, se você acha que vale a pena esse preço ou não. Não esquece de se inscrever no canal, de compartilhar com todo mundo. Mais um vídeo da Futeliga, tamo junto, é nóis!